Mestre, bom dia. Estamos aqui em Bordeaux, na França, trabalhando com Pladur, o drywall. Olha, pessoal do Loucos pro Drywall aí, um forte abraço. O sistema que a gente trabalha aqui é um pouco diferente. Queria mostrar para vocês, ó. Montante duplo, um de costa para o outro. Esse aqui é de 90, né? Mas tem 48 também. É que essa parede ela tem 4 metros e alguma coisa. Uma de rocha, né? E placa dupla. Ah, o enxerido falando ali, ó. Esse menino é de Rondônia. Dá um abraço aí. Dá um salve aí. Aí, pro cara de Rondônia, criado em Barretos. Fechamento, trabalha com a gente aqui, em França. Marcos. Então, esse aqui é o trabalho. Estou fazendo um hotel, ok? Fazendo um hotelzinho. Placa dupla. Ali a gente bota as sobras, né? Porque precisa. E vamos começar já a perfilar esse teto aqui. Aqui, nós estamos trabalhando com os varões. Não sei se dá para vocês verem, bem nítido, trabalhando com os varões. É, porque são os barrotes de madeira. Aqui na França eles usam muito a construção antiga. Então tem muita madeira mesmo. Aqui no caso, já está sendo alguns. Já está placado algumas coisas, né? Aqui, BA18. Aqui usa BA18 nos tetos. Só BA18 aqui em França. E tem lugares que bota placa dupla ainda, hein? BA18 no teto, placa dupla, brabo. Nós estávamos colocando o braço, mas agora pegou um presentinho aqui, ó. Elevador. Então, gente, pô, aqui, cara, muito trabalho mesmo. Se eu quiser ir para Lyon, eu tenho um trabalho em Lyon. Se eu quiser ir para Toulouse, aqui em França, tem trabalho em Toulouse. Porque aqui os apartamentos, todos têm aquela. Ali vai ser forrado. Então, todas as paredes, elas são com revestida com drywall, todas, sem exceção. Aqui nós não fazemos ainda. Não fizemos aqui ainda. Mas na parte de cima já fizemos. Ok? Todas as paredes aqui são feitas lá. Mas já está feito, tá vendo? Barramento, é só nas emendas mesmo, depois lixa, pinta, fica um luxo. Ok? Roberto Larroque, forte abraço aí, tamo junto. Depois eu vou gravar quando tiver pronto lá em cima, ok? Estamos em Bordeaux, ou Bordeaux, que a gente fala, na França. Forte abraço pro Loucos pro Drywall. Março, abril, eu devo estar pisando no Brasil, fazer uma visita aí no curso aí, tá bom? Forte abraço aí, rapaziada, tamo junto.